Olá! Bom dia! Bom dia, Piuí! Bom dia você aí em toda a região. Bom dia você pelo estado de Minas Gerais afora e por esse Brasilzão, né? Esse país maravilhoso. E eu estou aqui novamente apresentando esse programa também maravilhoso, que é o nosso programa dos sábados, né? Sempre às 8 da manhã, quando você liga o rádio, sintoniza da Onda Oeste FM ou acessa as nossas plataformas digitais, você pode acompanhar o programa Mulheres, né? Agradeço já a sua sintonia pelo rádio convencional, através do nosso app, pelo player em nosso site e também aí pela TV. Sejam bem-vindas, mulheres! Estou aqui hoje para trazer um assunto, aliás, dois ou mais assuntos, mas que envolve o universo feminino. Afinal de contas, o programa Mulheres, ele tem essa proposta, né? Esclarecimento de dúvidas. Eu sei que tem muita mulher aí do outro lado se perguntando como eu posso melhorar a minha vida a dois. Também vamos falar sobre isso no programa de hoje. E você, gestante, você que está aí prestes, né, a receber uma vida, né, essa bênção de Deus, nós temos aqui também uma série de perguntas sobre pilates para gestantes, para ajudar você a passar, né, por esses meses, meses delicados, meses abençoados, mas que podem ser melhorados. Você pode ter mais qualidade de vida quando você está esperando um bebê. E a minha convidada, gente, deste sábado, hoje é 29 de outubro, é a Kézia, a doutora Kézia Faria. A doutora Kézia Faria, ela tem 37 anos, é casada, ela é natural aqui da cidade de Carinho. Ela viveu 25 anos lá no estado de São Paulo. Mas olha que sorte a nossa, né? Ela retornou para Piuí faz 4 anos e agora está aqui dando um show como profissional. Eu fiz questão de trazê-la porque eu falei, gente, tô vendo essa mulher aqui nas redes sociais, eu preciso trazer, eu preciso convidá-la, convidar essa profissional maravilhosa, porque eu sei que tem muita mulher precisando ouvir um pouquinho a Kézia. Eu vou falar um pouquinho sobre a vida profissional antes de dar as boas-vindas para ela. A Kézia é fisioterapeuta há 10 anos. Ela trabalha, ela é especialista, na verdade, com fisioterapia, né, traumato-ortopédica. Ela é especialista nisso. Ela trabalha também com pilates, com LPF nível 1, 2 e 3. Ela é especialista da saúde e bem-estar do casal. Pois é, esse assunto vai render, né? E ela é também especialista em pompoarismo, especialista nas 7 linguagens do amor e especialista em orgasmo feminino. Criadora da palestra Dê um Up no Seu Relacionamento, ela é criadora do curso Massagem para a Saúde e Bem-Estar do Casal e também ela é escritora do livro Passo a Passo para Ativar a Libido. Gente, tudo isso em uma só profissional. Kézia, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Simone, bom dia, Piuí. Em primeiro lugar, muito grata de estar aqui, muito obrigada, é uma honra poder estar aqui com você hoje. A honra é toda nossa, gente. Kézia, quando você se viu nessa profissão? Quando você decidiu? E o que te fez escolher essa profissão? Conta um pouquinho para nós. Por sempre gostar da área da saúde, desde criança, sempre fui apaixonada por corpo humano. E por isso eu escolhi a profissão de fisioterapeuta. Que maravilha, que maravilha. E a Kézia, no vídeo não está aparecendo, mas a Kézia, ela está grávida, né? A gente estava conversando sobre a gestação em off e todas as dores, né? São diversas. É um momento bem delicado para a mulher. E eu fiz questão de trazer a Kézia também para isso. Eu sei que tem muita mulher gestante do outro lado, né, Kézia? Que ela vai se sentir talvez até mais confortável de procurar a Kézia. Simone, como que eu faço para agendar um horário com a doutora Kézia? Como que eu faço para enviar uma pergunta para ela? Você pode enviar seus questionamentos para o nosso WhatsApp 998661003, mas você pode chamá-la também lá no Instagram. Ela é uma fofa, super disponível, vai te responder e, claro, né? Se quiser agendar um horário, também ela irá te atender. No Insta, o endereço dela é o arroba doutora Kézia Faria. O Kézia, no caso, é com a letra Z. Tá bom? E o celular dela para o WhatsApp, para você ligar e marcar um horário, agendar um horário, é o 379-9857-5701. 99857-5701.
Bom, já que eu falei, né, você com essa barriga mais linda aqui na minha frente, né, trazendo tanta luz nessa manhã de sábado, nós vamos começar a falar para as mulheres que estão também gestantes. Vamos começar por esse assunto, né? Você trabalha com Pilates direcionado também para gestantes, né? Conte para nós o que é o Pilates. O Pilates é uma metodologia de exercícios que foi criado pelo alemão Josef Pilates na Segunda Guerra Mundial. E o interessante é que em um mesmo exercício a gente consegue trabalhar alongamento, fortalecimento, postura, flexibilidade, coordenação motora e equilíbrio. Olha só, e eu quero que você conte para nós quais são os benefícios, Késia, do Pilates para a gestante. Quando a gestante deve procurar a doutora Késia para fazer o Pilates? Então, para a gestante tem muitos benefícios, porque o primeiro é fortalecimento da coluna, porque quando a gente está gestante, o que acontece? O peso acaba fazendo a gente sair do nosso eixo, né? Então, o peso da barriga, pesando para frente, a gente acaba deixando a postura errada. Então, com o Pilates, além de fortalecer a coluna, ainda ajuda a grávida a manter a postura. Então, ele fortalece a coluna, ao mesmo tempo que trabalha também respiração, trabalha flexibilidade, mantém a flexibilidade, porque a flexibilidade da grávida fica muito comprometida, né? Nesse momento, né? Então, é muito peso ali e ela, às vezes, ela se sente mais fragilizada também, fisicamente falando, né? Isso. As grávidas têm medo, né? Elas têm muito medo, né? De cair, elas têm medo de bater a barriga. Então, às vezes, elas até evitam fazer certos tipos de atividades físicas, não evitam? Evitam. Eu, por exemplo, eu me senti muito insegura de permanecer na musculação. Então, o que eu fui fazer? Pilates. Eu acredito que aconteça com a maioria. O peso da barriga, a gente acaba sentindo insegurança. E o interessante do Pilates é que o atendimento geralmente é ou individual ou em dupla. Então, dá uma assistência maior, né? A gestante fica deitadinha. Tem muitos exercícios que é deitado. Então, assim, além de fortalecer coluna, um outro músculo que é muito importante para a vida da gestante é o assoalho pélvico. Porque, assim, o peso da gestação em si sobrecarrega demais o assoalho pélvico. Então, tem muitas mulheres que pensam que essa sobrecarga vai acontecer só se o parto for normal. Mas não, a gestação já faz isso. Então, é muito interessante fortalecer esse assoalho pélvico para prevenir após o parto disfunções, tanto incontinência urinária, disfunções sexuais. Então, no Pilates, a gente consegue trabalhar o fortalecimento desse assoalho pélvico, trabalha também respiração, porque como há uma compreensão muito grande dos nossos órgãos na gestação, então a gente fica um pouco ofegante. Eu mesma já estou nessa fase. Então, para não correr o risco de ficar com falta de ar, já fortalece o pulmão. E fortalece o corpo como um todo. O interessante é que, ao mesmo tempo que um exercício que eu estou fazendo está fortalecendo meu braço, minha perna, também está fortalecendo meu pulmão, meu assoalho pélvico, minha coluna e meu abdômen, que também é importante estar fortalecendo o abdômen para prevenir a diástase, né, que acontece muito na gestação. Só que tem que ser, né, da maneira certa, né? Porque grávida, claro que não pode fazer abdominal. Então, a gente vai fortalecer de uma maneira, assim, que seja segura para a mamãe e para o bebê. Com certeza. E por isso a importância também, doutora Késia, é de essas, né? Ou esta gestante que está nos ouvindo, sempre procurar o profissional certo, né? Nem tudo é indicado, né, no período da gestação, e não pode ser feito por todos também. A gente tem que, né, sempre lembrar isso. E é por isso que a doutora Késia está aqui. Vamos, mulherada? Olha, envie sua pergunta para o 998661003, que a doutora Késia Faria, ela está aqui para responder a todas vocês. Doutora Késia, conte para nós quais são os benefícios, você já falou dos benefícios, e se é possível o tratamento de dores lombares em gestantes com o método do Pilates. Sim, o Pilates atua não só na prevenção da dor na coluna, mas também já quando a pessoa está com dor na coluna, por estar trabalhando a postura e por fortalecer a coluna. Então, igual eu comentei, o peso do abdômen acaba deixando a gente com a postura errada, a gente, sem perceber, acaba tendendo para frente o nosso corpo, né? E aí, com o Pilates, além de eu ajudar
a gestante ficar com a postura correta, também vai fortalecer essa coluna e também tem bastante alongamento. É onde ajuda a melhorar a dor na coluna. Coisa boa, maravilhosa ela, né, gente? Bom, você está gestante, tem aí a sua queixa, tem uma dor, tem alguma dúvida com relação ao Pilates aí para esse momento tão delicado e tão maravilhoso da sua vida? Doutora Kézia Faria, fisioterapeuta, está aqui para falar para você, viu? Daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, estaremos de volta. Até já! Bem, agora 8h27, bom dia para você e do outro lado, manhã de sábado, manhã maravilhosa de sábado, hoje é 29 de outubro. E nós aqui no estúdio panorâmico da Rádio Onda Oeste, trazendo tanta informação, né? Para melhorar a sua vida, seja ela íntima, física, afetiva, para melhorar a sua saúde mental. Hoje, a nossa convidada é a doutora Kézia Faria, ela é fisioterapeuta e por enquanto a gente ainda está falando aí sobre o Pilates, né, que ela realiza com as gestantes. Mas, gente, a doutora Kézia atende também as não gestantes, viu? É, eu trouxe ela para falar especificamente sobre o Pilates para gestantes, porque eu acredito, né, que tem tantas mulheres aí que estão nessa fase tão delicada da vida de uma mulher e que merecem ouvir aqui a doutora Kézia trazendo para nós tantas soluções para aqueles pequenos problemas, né? Durante aí os quase 9 meses ou um pouquinho mais de gestação. Vamos lá então? Doutora Kézia Faria agora vai responder para nós quais são as maiores queixas das gestantes com relação a dores musculares. Quais tratamentos você sugere nessas situações? E depois você fala para nós também se a gestante ela pode dar início à prática do Pilates já no primeiro trimestre de gestação. As principais queixas são dores no meio das costas, dores na região lombar, dores nas pernas, inchaço nas pernas e dores nos pés. Então, um tratamento melhor é alongamento e fortalecimento para essa região das costas e das lombares, e da lombar, né? E para as pernas, além do exercício, porque quanto mais exercitar, melhor. Tem gente que pensa que, não, fiquei grávida, agora eu vou ficar quietinha. Não. Quanto mais parada, mais vai ter inchaço e mais vai sentir essas dores nas pernas, né? Então, além dos exercícios, também uma drenagem linfática ajuda demais, porque a mulher já tem a tendência de ter retenção de líquido, a gravidez só piora. Então, a drenagem linfática também, eu faço questão de falar, porque para mim ajudou muito, porque eu estava com muitas dores nas pernas e o que ajudou a aliviar foi a drenagem linfática. E também o uso de meia de compressão também dá uma boa ajudada para ter o mínimo possível desse inchaço, né? Sim. E sentir menos dor. E dores nos pés, baseado no que eu também estou sentindo, e o que ajuda muito no final do dia, é uma coisa muito simples, mas faz muita diferença, é fazer um escaldapé no final do dia. Olha só, né? Essas dicas maravilhosas da doutora Kézia. É bom a gente prestar bastante atenção e faz toda a diferença, né? Faz muita diferença. Até porque a mulher estando gestante, a maioria delas, elas não param a sua vida profissional, né? E algumas têm até outros filhos, elas precisam estar bem, né? Nessa questão de física mesmo, até para atender as demandas aí do dia delas. É verdade. Aí, para a gente ter uma gestação com mais qualidade de vida possível, é muito importante, né, estar fazendo aí atividade física. E a outra pergunta que você me fez sobre o momento de começar o Pilates... Porque tem essa dúvida, né? Antes dos 3 meses, nem caminhada. E não é bem assim, né? Claro que tudo com muita orientação, com muito cuidado, mas ela pode praticar? Aí vai depender... No primeiro trimestre da gestação? Aí depende muito de como era a vida dessa gestante antes. Porque se ela era sedentária, aí realmente não pode praticar antes de 3 meses de gestação. Mas se era uma pessoa ativa, que já fazia atividade física, aí sim pode praticar. E mesmo assim, depois dos 3 meses, é importante ter a liberação do médico, porque nesses 3 meses depende de cada pessoa. Como foi esses 3 meses? Teve alguma intercorrência na gestação ou não? Então, é muito importante ter a liberação do médico. Ah, tá. E em todas as situações onde a gestante vai agendar um horário com você, é interessante ela passar primeiro para o médico que está acompanhando? Sim. Sempre. É muito importante. E se
já era uma gestante ativa, já praticava atividade física aí sem problema nenhum, porque o corpo já está preparado para isso. Interessante, né, gente? Que bom. Doutora Késia Faria, fisioterapeuta piuiense, e nesse momento nós falamos aí sobre o Pilates, é a prática do Pilates, o que que essa prática pode ajudar aí na qualidade da vida das nossas gestantes. Ah, você já falou aí sobre a solicitação e liberação do médico, né, obstetra, mas quais técnicas e atividades são desenvolvidas para as gestantes lá com você, doutora Késia? Então, as técnicas para gestantes é voltada para alongamento e fortalecimento, como eu comentei, né, da coluna, da respiração, fortalecimento do assoalho pélvico e também voltada para o parto, para quando tiver no finalzinho da gestação, voltada para facilitar o parto. Muitas mulheres preferem um parto normal, né? Então, a gente vai estar trabalhando aí nos últimos meses de gestação, exercícios voltados para facilitar, então, esse parto. Para que aconteça da melhor forma, né? Mais confortável possível. Isso. E eu estou aqui me perguntando, e sei que elas também, nós falamos das técnicas que são praticadas, né? Que elas vão encontrar lá, que vão executar juntamente com você. Existe alguma técnica que deve ser evitada pela gestante? Sim, deve ser evitado. Técnicas que vão causar desequilíbrio, né? Tudo que a gestante se sente insegura, deve evitar. E, às vezes, pode até variar de gestante para gestante, que tem umas que, as mais ativas, de repente, com um exercício, ela não vai sentir desequilíbrio, mas a outra gestante vai sentir. Por isso que eu gosto de priorizar o atendimento individual, porque cada um tem a seu ponto de dificuldade, sua necessidade, né? E também exercícios que com a barriga para baixo, porque causa uma pressão muito grande na barriga, a gestação já está tendo a pressão abdominal. Se eu faço o exercício com a barriga para baixo, vou causar uma pressão maior. E depois, no pós-parto, vai ser mais difícil para ela conseguir recuperar aquele abdômen, vai ser mais difícil ela conseguir recuperar a diástase. Na sua opinião, qual o tratamento mais eficaz para a recuperação pós-parto? Na minha opinião, é o método LPF. E esse método você realiza também lá no seu consultório? Sim, eu trabalho com LPF há 3 anos. E é isso mesmo. Gente, eu gostaria agora que ela nos contasse, né? Quando a gente ouve LPF. Simoni, o que que é esse LPF? O LPF, ele vem do Low Pressure Fitness, não é isso? Isso. Eu gostaria que você nos contasse sobre o LPF, né? O que é, porque eu também estou super curiosa, e quais são os benefícios com a prática aí do LPF? A gestante pode praticar, é claro, né? Pode. O LPF é um método europeu. Ele é a junção do abdominal hipopressivo com posturas específicas e respiração. Ele foi criado, surgiu esse abdominal hipopressivo nos anos 80 e a função era apenas para recuperação pós-parto. Aí, após muitos anos de pesquisa, os criadores, Pete Pizzacci e Tamara Rial, perceberam que o método não só recuperava pós-parto, mas também ele ajudava em outros aspectos da saúde, porque ele, além dele recuperar o assoalho pélvico da mulher que está fragilizado, além dele fortalecer o abdômen, recuperar a diástase, ele também, quando a gente está grávida, há uma desorganização tudo aqui dentro, né? Porque os nossos órgãos vão tudo para cima. Então, o LPF ele consegue reorganizar os nossos órgãos internos. Mas, além desses benefícios para a gestante, ele também, no geral, ele melhora a postura, fortalece a coluna, melhora o funcionamento do intestino, ele melhora a ansiedade. Então, são muitos os benefícios. Pode-se perder medidas com o LPF? Sim. É possível perder de 2 a 12 centímetros de circunferência abdominal através do reposicionamento dos órgãos internos, através da melhora do tônus do abdômen, porque o nosso abdômen a gente tem que ver como se fosse uma cinta natural. Então, quando eu fortaleço o abdômen, eu melhoro como se eu apertasse essa cinta. Então, se eu apertei a cinta, o que acontece? Eu vou perder medidas.
O método, ele é restrito para algum tipo de pessoa ou situação? Ou todos podem praticar o LPF? Todos podem praticar, mas para gestante, por exemplo, tem um protocolo específico. Para o hipertenso também tem um protocolo específico. E uma pessoa que tem balão no estômago não pode praticar. Aí é importante mencionar, porque tem gente que pensa que o LPF é apenas trancar a respiração. E às vezes eles veem algum vídeo na internet e querem reproduzir em casa. E é muito perigoso, porque tudo tem um porquê. Não é só tranquei a respiração, não. Eu tenho o tempo certo para eu respirar, eu tenho que estar com a postura certa e eu tenho o tempo certo para fazer a apneia, porque senão não vai ter resultado. E se a pessoa não sabe esse tempo certo, é onde corre muito risco dela passar mal. Já ouvi casos de pessoas que tentaram fazer em casa sozinha e passaram mal. Por isso é importante fazer com a ajuda de um profissional. É isso mesmo, gente. Então, aqui conosco no programa Mulheres deste sábado, 29 de outubro, a doutora Késia Faria. Ela é fisioterapeuta há 10 anos. Lá no Instagram, busca lá, @ doutora Késia Faria, Késia com Z, viu? Tá a fim de agendar um horário? Se sentiu aí convidada a praticar o Pilates ou esclarecer alguma dúvida com a doutora Késia? É só agendar pelo 37998575701. Vou repetir para você. 37998575701 e no Insta, @ doutora Késia Faria. Bom dia para você que está aí do outro lado. Agora nós vamos para mais um intervalo. Daqui a pouquinho o programa Mulheres de volta aqui na nossa Onda Oeste. Olá, bom dia! Já estamos de volta com o nosso programa Mulheres deste sábado, hoje 29 de outubro. E a nossa convidada de hoje é ela, doutora Késia Faria. Ela é fisioterapeuta, escritora. Nós vamos falar daqui a pouquinho sobre o livro dela e como você pode adquirir passo a passo para ativar a libido, mulherada de plantão. Mas ainda, dando sequência aqui à nossa série de questionamentos, né? E trazendo ajuda para tantas gestantes que estão nos vendo e também nos ouvindo. Eu gostaria que você nos contasse quais são as principais queixas das mulheres, né, no pós-gestação. As principais queixas são ressecamento da região íntima por conta da amamentação e também, às vezes, um escape de xixi por conta dessa sobrecarga que teve, que a gestação causou no assoalho pélvico. Essas são as maiores queixas que você recebe. As maiores queixas. E existe algum tratamento para melhorar isto? Existe sim, o pompoarismo. Ah, agora a gente vai falar sobre essa técnica, né? Eu conversei com a Késia sobre isso e expliquei, né, que o nosso público, ele é muito diverso. Então, ela, né, muito profissional, sutilmente ela vai nos contar aí sobre essa famosa técnica, mas se você ficar com alguma dúvida, não hesite, viu? Entre em contato com ela, né, pelo Insta ou pelo WhatsApp, que ela vai te atender, ela vai te explicar melhor. Nem tudo deve ser falado, né, em respeito ao nosso horário, tem crianças nos ouvindo, mas fale-nos brevemente sobre o pompoarismo, o que é e quais são os benefícios para a nossa saúde. Ele é uma ginástica íntima para fortalecer a nossa musculatura íntima. E para a saúde, ele é essencial, toda mulher deveria fazer, porque, como eu comentei, a gestação sobrecarrega demais o nosso assoalho pélvico, causando fraqueza e flacidez. E ele atua fortalecendo o assoalho pélvico. E ele atua tanto na prevenção desse escape de xixi, como no tratamento. E tem outros benefícios também, como melhora da cólica menstrual. Então, a mulher que pratica esse exercício, dificilmente ela vai ter cólica, porque a cólica é uma contração do nosso útero para eliminação de coágulo. E com o pompoarismo, não há formação de coágulo, então também não vai ter cólica. E além do tratamento para escape de xixi, melhora na TPM, ele ajuda muito a mulher na menopausa, porque a mulher na menopausa tem uma queda muito grande do hormônio estrogênio e ela também sofre com ressecamento, tanto a mulher na menopausa quanto a mulher na amamentação. Então, ele ajuda a melhorar a lubrificação dessa mulher. E tem vários outros benefícios, né?
Entendi. É quando a mulher te procura, nem todas as mulheres elas conseguem falar abertamente sobre suas dificuldades, sobre o que estão passando, né? Principalmente quando a gente fala com questões íntimas, nós assim, a gente vem aí com uma série de tabus e ao longo dos anos a gente tem quebrado isso, né? E o pompoarismo até alguns anos atrás, as mulheres até evitavam, né? Evitavam falar sobre isso. E eu falo que saber que nós temos uma profissional aqui na cidade de Piuí atendendo, explicando, ensinando essa técnica, nos traz uma série de conforto. Qualquer mulher pode praticar o pompoarismo. Qualquer mulher. Qualquer idade, né? Qualquer idade, desde a adolescência até... Não tem limite de idade, qualquer mulher pode. E é importantíssimo para a saúde física, emocional, e é sobre isso que eu quero falar com você, doutora Késia. Saúde emocional e saúde física, em que isso interfere na qualidade da relação íntima entre os casais? A saúde interfere demais, porque se a pessoa não está bem, então ela não vai conseguir ter ânimo para namorar. Então, às vezes, a mulher ou o homem também está sofrendo com ansiedade, com estresse, com depressão, e às vezes não procuram ajuda e depois, na hora de namorar, a pessoa não consegue se concentrar, está desanimada e às vezes se pergunta se será que é algum problema hormonal? O que está acontecendo? E isso é muito ruim, porque às vezes o cônjuge começa a pensar outra coisa, que o problema é com ele, que há uma terceira pessoa. E não, é um problema simples de resolver. Então, assim, uma pessoa que está sofrendo com ansiedade, depressão, problemas emocionais no geral, eu recomendo que procure um tratamento de um psicólogo. E em relação à saúde física, a nossa saúde física é fundamental em todas as áreas da nossa vida. Então, é muito importante a pessoa se cuidar, fazer uma atividade física, porque doenças como a diabetes, a hipertensão, o hipertireoidismo, tudo isso interfere na vida íntima também. Então, às vezes, a pessoa não gosta, às vezes fala, eu não gosto de fazer atividade física. Gente, uma caminhada que fizer já vai ajudar, a controlar triglicérides, colesterol, glicose, hipertensão. Então, uma caminhada que fizer já vai ajudar você ter mais saúde. Você tendo mais saúde física, você também vai ter saúde na área íntima. Que bom. E trazer mais qualidade para o relacionamento, né? Isso mesmo. Doutora Késia, dor na hora de namorar. Isso é normal? Não. A dor na hora de namorar é uma coisa muito comum. Muita gente tem. Mas nunca é normal. Muitas das vezes essa dor é por conta de fraqueza da musculatura, por conta de flacidez da musculatura, por conta de algum ressecamento. Então é muito importante a pessoa procurar ajuda, porque não pode sentir dor, tem que ser confortável. Você atende o casal nessas situações? Você vai ouvir o casal ou a mulher leva para você os questionamentos, os problemas e você indica o tratamento? O jeito que ela se sentir mais confortável. Ela pode ir sozinha ou ela pode ir com um esposo. Eu estou aqui me perguntando, deve existir mesmo, né? Uma série de questionamentos entre os casais que talvez podem ser resolvidos facilmente com um tratamento com você. Que maravilha! Quais os sintomas ou sinais devem ser observados pela mulher e também pelo homem no momento íntimo e que deve servir de alerta para essa pessoa, doutora Késia? Qualquer desconforto que o casal sentir é um sinal de alerta. Se eu estou com dor, ou se eu estou com uma ardência, ou se eu estou com ressecamento, nada disso é normal. Ou o homem também estão com algum problema, alguma disfunção, nada disso é normal. Então, é um sinal de alerta. E também se não está animado, né? Se a pessoa está desanimada, passou uma semana, não teve... né? Ânio, passou 15 dias, peraí, não tá normal. Porque tem um dia que o homem ou a mulher tá mais cansadinho, não teve um dia, a gente fala um dia ruim, né? A gente não teve um dia muito bom e a gente acaba levando para casa todos esses problemas, não adianta, né? A gente não consegue filtrar tudo, certo? Seria muito bom, né? Se a gente, ao abrir a porta das nossas casas, a gente filtrasse tudo que a gente escutou de negativo, tudo que a gente absorveu de negativo. E a gente leva também para o momento a dois. Então, nem todo dia a gente está com aquele ânimo. Mas passou aí de uma semana, alguns dias, realmente pode ser indicativo aí de algum problema.
Isso. Quem tem a rotina estressante, é natural um dia ou outro realmente não ter cabeça para isso. Mas se isso começa a ser frequente, aí é sinal de alerta. Olha só, importantes dicas, né, da doutora Késia. Conte para nós, quando é hora de um casal agendar um horário com você e quais são os tratamentos que você oferece aí para esse casal? Quando a pessoa percebe que ela está com alguma dificuldade, então, nesse relacionamento e nessa vida íntima, viu que essa dificuldade permaneceu por um mês, dois meses, é muito interessante ela já procurar ajuda profissional. Porque muita gente tem o costume de querer primeiro consultar a amiga. Ah, o que, que deu certo para você? O que, que você fez? E quer fazer o mesmo. Só que eu falo assim, o nosso corpo... O corpo humano não é uma matemática que é exata. Então, o que deu certo para você não vai dar certo para mim. Por isso que é interessante procurar ajuda profissional, porque na consulta eu vou saber exatamente o que está acontecendo para poder tratar a raiz do problema. Também uma coisa que as amigas costumam muito indicar é falar assim, ah, compra uma lingerie nova ou usa um produtinho. Assiste um filminho. Eu não sou contra, eu sou muito claro. A favor. Só que vai resolver o problema a curto prazo. É um paliativo, mas né? Não a longo prazo, porque mascarou o problema, mas o X da questão está lá escondidinho, né? Está escondido debaixo do tapete, por isso é importante passar com um profissional para ir já na raiz do problema e já cortar a raiz para então a pessoa ter resolver de fato, né? Não resolver só provisoriamente, mas resolver de fato aquele problema que ela estiver enfrentando. Que bom, gente. Olha só, nós temos a doutora Késia Faria agora em Piuí para tratar conosco aí sobre estas e outras questões. Então não tem por que você estar aí do outro lado sofrendo com o seu relacionamento, né? Ou às vezes quem está junto com você também sofre junto, né? Pela falta de desejo e quando essa falta de desejo seja decorrente aí de algum problema, né? Seja hormonal, de algum problema de cunho sexual que possa ser resolvido aí pela doutora Késia. No início do programa, eu falei que você é escritora do livro Passo a Passo para Ativar a Libido, né? Aonde nós, porque eu já estou curiosa, eu sei que muitas mulheres querem conhecer aí o seu livro, aonde nós podemos encontrar o seu livro? O meu livro é digital, então a pessoa pode adquirir diretamente comigo pelo WhatsApp ou pelo Instagram. Ah, sim. Aí eu envio no e-mail e a pessoa tem acesso aí no computador, no celular, do jeito que ela achar mais fácil. É só entrar em contato então pelo 379-9857-5701, não é isso? Isso. Aqui em Piuí você atende aonde? Conte para nós. Meu consultório fica ali na rua Joaquim Beijo, número 508, Nova Brasília. Diversas idades, mulheres de diversas idades podem te procurar, as adolescentes que estão aí, né, naquele momento mais delicado, primeira menstruação, tem algumas dúvidas, a mamãe ela pode levar ela até você para você indicar aí alguns até quando a gente falou de atividades físicas, né, você falou das cólicas, quantas adolescentes sofrem muito com cólicas menstruais, elas também podem te procurar para você auxiliar? Pode sim, não há restrição de idade. O atendimento ao público, desde adolescentes até a melhor idade. Então é isso, gente. Hoje o programa Mulheres recebeu a doutora Késia Faria, que é fisioterapeuta há 10 anos. E além disso, ela é especialista da saúde e bem-estar do casal, especialista em pompoarismo, especialista nas 7 linguagens do amor e especialista em orgasmo feminino. Ficou com alguma dúvida? Quer agendar um horário com a doutora Késia? 379-9857-5701. E no Instagram, doutora Késia, com a letra Z, né? Késia com Z, a Faria, Késia Faria, tá? Siga ela, marque ela lá em alguma publicação e diga que você assistiu o programa Mulheres, ela vai estar lá para receber a sua mensagem com muito carinho. E qualquer dúvida também pode encaminhar para nós aqui para o nosso WhatsApp 99866-1003 que nós estaremos repassando para a doutora Késia ao longo da semana. Doutora Késia, um momento maravilhoso com você aqui hoje, com esse, eu sei que ficou algumas perguntas que eu gostaria muito de fazê-las, mas eu já quero deixar um convite aqui em aberto para um próximo encontro seu conosco aqui na Onda Oeste FM. Topa?
Vai ser um prazer. Que bom. Te desejo tudo de bom, que essa criança maravilhosa que está chegando aí venha com muita, muita saúde. Muito obrigada pela sua disponibilidade, sua gentileza de estar aqui conosco nessa manhã de sábado, trazendo tanta ajuda, tanto auxílio. E eu tenho certeza que tudo que a gente falou aqui deve ter acendido ali alguma luzinha na mulherada que está do outro lado. Afinal, o propósito desse programa é exatamente esse, é fazer com que elas saibam que aqui na nossa cidade de Carinho nós temos várias e várias profissionais para atendê-las aí nos diversos questionamentos delas. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço. Então é isso, gente. Final de mais um programa Mulheres. Obrigada a você pela companhia, pela sintonia maravilhosa. Te desejo um final de semana abençoado e a gente volta a se falar no Onda Máxima na próxima segunda-feira ao vivo a partir das 19 horas. Mas amanhã fechamento do segundo turno, né, das nossas eleições presidenciais e toda a equipe da Onda Oeste, inclusive eu, estaremos aqui para levar a todo instante todas as informações. Fica com Deus. Um grande abraço. Tchau, tchau.